Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melua. Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje é Alane, os mensageiros. Ô, rapaz, que isso? Mensageiro do outro mundo, mensageiro das almas, o Alane aqui hoje. Mensageiro do futuro? Olha. É isso aí, meus amigos. Eu estou aqui com meu querido Alane para poder fazer esse vídeo, digamos, rápido até, para poder passar algumas informações para vocês aqui e mostrar algumas coisas de Mortal Kombat 11 que saíram hoje. É claro, mano. Temos novidades que serão apresentadas amanhã e intro do Fujin, que foi liberado com as Tetra, a gente vai comentar, e Friendship do Kung Lao, que a gente também tem que mostrar e comentar, rapaz. Mas antes de a gente falar sobre tudo isso, gostaria de pedir a você que tá aqui pra deixar seu like aqui embaixo, aqui no canal, e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, então já tive o poder ficar esperto e vem com a gente, cara. Ativa o sininho aí, senão vocês já sabem. Sua alma será do Alanios, caso vocês não ativem esse sino aí e nem deixem um like. Mudem o futuro, porque lá, muitos de vocês estão sem alma. Mude o seu futuro, você que tá aí assistindo. Então vamos lá, meu querido Alanios, eu te passo a palavra pra você começar falando aí, cara, o que que temos amanhã, cara? Finalmente chegou o grande momento, o trailer tão esperado de gameplay do Aftermath, né? A gente vai ver o lançamento desse trailer amanhã, às 10 horas da manhã, e a gente vai ter vídeo a respeito disso. Com certeza, meus amigos. Saiu um agendamento no canal oficial do Mortal Kombat lá, às 10 horas da manhã vai ser liberado esse gameplay trailer aí dos três personagens, entendeu? Robocop, Fujin e Shiva. Então, assim que ele sair, a gente vai gravar o nosso react pra poder postar aqui no canal pra vocês, e nesse mesmo dia, quarta-feira, nós faremos mais um vídeo pra poder analisar com detalhes ali os gameplays de cada um, entendeu? O primeiro vai ser só a nossa reação, porque a gente vai gravar sem ver nada, e depois a gente vai fazer um vídeo um pouco mais completo aí pra poder dar as nossas impressões e até comparar com o que a gente falou com relação aos gameplays deles que a gente achava que iria rolar. Mas esse vídeo não para por aqui, meus amigos, porque nós temos que mostrar para vocês uma intro deliciosa do Fujin, aí a primeira intro que foi mostrada do personagem, com a deusa Cetrion, a Elder God Cetrion, né? E a intro é foda, mano. Fujin tá subindo cada vez mais no meu conceito. Tá no meu também. Então a gente vai mudar nossa perspectiva de tela pra vocês conferirem essa intro aí e depois a gente volta. You've betrayed the realm, Cetrion. Kronika's will must be done. There is no virtue in blind obedience. Antes de falar sobre o que ele comentou ali, a movimentação dele, sabe, com a espada, e depois colocando o braço pra trás, assim, a bainha da espada voando na frente dele, ele embaiando, cara, o cara é elegante. É uma das coisas que muitos têm postado nos comentários dos nossos vídeos, Alanis, inclusive, falando que ele é muito estiloso, cara, o Fujin. Ele é um exímio lutador, a gente sabe muito bem disso aí, da história dele e tal, mas da forma que eles estão apresentando o personagem assim, cara, ele tá muito mais foda que o Raiden, velho. Se tá, fuder. Tá. Tá, sim. A gente quer outro protetor. A gente não quer mais Raiden. A gente quer Fujin agora. Desculpa. Você já deu seus poderes pro Liu Kang? Tá tranquilo. A gente gosta muito de você ainda. Muito, é, mesmo. Exatamente. Mas o Fujin tá mais estiloso pra você. Tá mais dançante. Não precisa mais de Raiden, tá? Gente, brincadeira, viu? A gente gostou muito do Fujin de verdade e tal. Mas, assim, respeitando os fãs de Raiden. Desculpa aí. Sim, exatamente. Respeitando os fãs de Raiden. Mas pra mim não precisa mais de Raiden depois do Fujin. E como foi apresentado a intro em inglês, o Fujin, ele fala o seguinte pra Cetrion: você traiu os reinos, Cetrion. Aí ela fala, a vontade de Kronika deve ser concretizada, né? Eles devem fazer a vontade da Kronika a qualquer custo. Aí ele fala, não há virtude em obediência cega. Meu amigo do céu, que tapa na cara, viu? Eu vou te contar um negócio, é foda. Só faltou o Oclinho lá, turn down for what? Exatamente isso, cara, você falou tudo. Só faltou esse turn down for what, você poder complementar um negócio ali bonito, sabe? E eu achei insano isso, porque assim, a gente fez um vídeo recentemente falando sobre a característica do Fujin, né? Aquela descrição dele ali, o Alanis não tava comigo nesse vídeo, ele estava enfermo, mas combina demais isso que ele falou, principalmente essa última frase, com a descrição do Fujin, o Alanis, não sei se chegou a ver, diz que ele é um cara com um coração bondoso, um coração cheio de luz, e tem uma habilidade de extrair a bondade de outras pessoas para que elas sobreponham a sua raiva, a sua tirania, vamos dizer assim, saca? E ele é um cara que sempre preza pelo plano terreno e tal, e ele acredita que uma época melhor para a Terra ainda está por vir. Combina demais isso aqui que ele falou, velho. É muito foda. Na verdade, dá pra notar que ele é um homem de princípios, né? Sim. O Fujin aí nessa frase, ele demonstra uma sabedoria muito grande. É muito interessante isso. Estamos ansiosos pra poder ver mais do Fujin, principalmente no modo história. Tomara que ele tenha uma participação boa, saca? Eu acredito que vai ter um capítulo dele no modo história, porque eles não colocariam esses personagens novos aí em destaque à toa, assim, no trailer principalmente. Os caras estão me convencendo a abandonar o Spawn, cara. O negócio tá muito top, cara. O Fujin, ele tá muito insano, de fato, assim, eu tô muito ansioso pra poder ver mais dele, principalmente no gameplay que vai rolar amanhã. Mas não para por aí, meu
meu querido Alanios. Hoje tivemos mais uma novidade liberada nessa internet maravilhosa, que foi mais um friendship, cara. Dessa vez do Kung Lao, que, mano, eles estão caprichando demais nesses friendships. Eu tô tão interessado, tão curioso poder ver o resto, que eu tô ansioso já. E a gente vai tocar aqui também o friendship do Kung Lao. Confiram aí e depois a gente volta pra poder comentar. Rapaz, quais serão os próximos, meu? Porque, olha só, eu nunca imaginar na vida que eles iam fazer uma espécie de ferrorama ali com a cartola dele, um trenzinho andando ali no chapéu do Kung Lao, cara. Que coisa fofa, viu? Mano, eles estão se superando, cara, nesses friendships. Teve o do Sub-Zero também, a gente não trouxe em vídeo, que também é muito legal, cara, é bem divertido, assim. Esse do Kung Lao, eu achei legal demais, cara. Um cara tão convencido, até arrogante como o Kung Lao é, mas foda pra caramba, como a gente sempre sabe que ele foi também. Vê ele agachadinho ali, daquele jeito, igual uma criança, brincando com um trenzinho, e ainda fazendo uns barulhinhos com a boca. Caraca, mano, para, velho. O que mais a gente pode esperar? Cara, imagina personagens sérios como o próprio Geras, Collector, Kotal Kahn. Imagina, velho. O noob tá pulando corda, né? Já dá pra dar uma quebrada aí. Tô curioso pra ver o que vem. Sinceramente, já tô abandonando a esperança de ver alguma referência, alguma coisa clássica. Eu acho que o tema desse friendship é a infância, porque você vê o Scorpion abraçando o ursinho, você vê o Sub-Zero ali todo feliz com o sorvete, você vê o Cybot pulando corda, e o espírito deles ali, extremamente jovem, uma coisa energética. Então eu acho que eles estão trazendo, sabe, um pouco desse espírito infantil ali, o que é muito legal. Principalmente pro YouTube, vai adorar esse family friendly. Exatamente, porque não tem nada mais family friendly do que isso, na moral. Exatamente, isso aqui é um jogo. O YouTube vive reclamando, né, family friendly, não é Mortal Kombat e tal. Beleza, cara, agora todo gameplay que a gente for fazer é só fazer friendship, já era. Exatamente. Entendeu? Resolveu os problemas de family friendly do Mortal. Acabou. E antes da gente encerrar, meus amigos, ó, lembrando a vocês que a gente tá fazendo live lá no Swift, entendeu? Que é o Twitch. Vocês entenderam aí bem o nome, né? Aquela plataforma roxa lá, que o YouTube aqui também não gosta muito que fala ela. Então a gente prefere... Tem um balãozinho roxo, assim. Exatamente. Isso aí. A gente vai deixar o link aqui nos comentários fixados pra vocês, entendeu? Tá sempre na descrição também, é só vocês clicarem lá, porque a gente tá fazendo lives lá toda semana, cara. Então tem muitas pessoas que perguntam onde a gente faz lives, quando a gente faz lives. É só vocês entrarem nesse link. E hoje, se você está vendo esse vídeo nesta terça-feira, que é a data que vai sair tudo, né? Faremos live mais tarde, sim, lá na Swift, entendeu? Por volta de umas 10 horas por aí. Então, clica no link aqui, clica no coraçãozinho lá pra vocês seguirem a gente lá no canal e se liga, porque a gente faz live lá direto, cara. Então, contamos com todos vocês, né, Alanios? Exatamente. A gente espera vocês lá. Beijão pra todo mundo. É isso aí, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Comentem embaixo o que vocês acharam dessa intro do Fujin, do Friendship também, e o quão ansiosos vocês estão pra esse gameplay trailer de amanhã, que a gente vai comentar aqui no canal. Um beijo gostoso, seu dos molhados, popinho esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais e... Fomos!